Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje nós vamos falar da Feira do Livro de Porto Alegre, tem um debate sobre literatura e começando esse programa falando da peça Isso é o que ela pensa, que vem a Porto Alegre para apresentações hoje e amanhã. Um acidente que muda a relação de uma mulher com sua família é o ponto de partida da montagem que está percorrendo o Brasil e nós conversamos agora com o diretor Alexandre Tenório e o ator Eduardo Muniz. Tudo bem? Sejam bem-vindos. O espetáculo está em cartaz já há quanto tempo? Há quase 2 anos já. Desde fevereiro de 2012, a gente começou em São Paulo, depois foi para Brasília, depois voltou para São Paulo e fomos para o Rio e agora começando a turnê no Sul. Alexandre, nesse percurso, né, de uma trajetória de um espetáculo, várias temporadas, circulação também, o que modifica na montagem? Como é que a montagem caminha? Olha, na verdade a gente começou a fazer o espetáculo num espaço de arena, né, que a gente subverteu o espaço onde a gente estreou em São Paulo, que era um espaço normal de palco e plateia, e a gente transformou o palco no espaço de representação e da plateia. Era uma arquibancada que ficava em cima do palco, cercando os 4 cantos do cenário. E a peça, né, é originalmente escrita para uma arena, na verdade, arena. Como quase toda a obra do Alan Aikman é escrita para ser feita numa arena completa. Né? E quando a gente começou a viajar, cada teatro era diferente, a gente teve que adaptar para o espaço mais convencional. Né? Aqui em Porto Alegre a gente está fazendo no espaço italiano, de palco italiano. E plateia. O Teatro do Sesc aqui no centro de Porto Alegre, a montagem pode ser vista hoje e amanhã, ali na Avenida Alberto Bins, 665. E o processo de produção, como é que foi? Foi duro, foi um ano. Porque você coordenou esse processo, né? Exatamente. Na verdade, eu e a Denise, a gente tem esse projeto há mais de 10 anos. A Denise Weinberg, que é a atriz do espetáculo, que faz a protagonista, né? Exatamente. E aí a gente conheceu o Eduardo, que é um outro maluco por Aikman. Nós dois somos os malucos por Aikman. Que bom que a gente tem malucos. Nós começamos a nos envolver, o Eduardo tocou a parte de produção, legal, né? De fazer a coisa acontecer. Né? Eu já tinha produzido um outro Aikman em 2010, chamado Tempo de Comédia. Então, eu já tinha aprendido ali, naquela época, como fazer essa parte burocrática de inscrição em lei, essas coisas. Então, quando a Denise me deu o Isso é o que ela pensa para ler, eu já era um aficionado por Aikman, não conhecia especificamente o texto. Ele é um dramaturgo inglês, né? Ele é inglês, ele está vivo, ele é considerado o maior dramaturgo vivo do mundo, escreveu 77 peças, está escrevendo a 78 agora, e ele é um cara fantástico, assim, é um grande diretor de teatro, também dirigiu mais de 300 peças. Ele fala das relações familiares nesse espetáculo, a partir do ponto de vista da mãe de uma família matriarca. Né? Isso é legal, você está falando de mãe, né? Porque, na verdade, a peça é inspirada na mãe dele. É. Né? Porque é uma pessoa que passou por várias crises mentais e que ele teve uma relação muito próxima. O pai dele deixou a família quando ele era muito jovem e a mãe dele era uma figura muito central na vida dele. Foi ela que deu a primeira máquina de escrever para ele. Aos 6 anos. Aos 6 anos de idade. Que era uma forma, era tipo o videogame da época. É. Né? Então, se entretenha com a sua máquina de escrever. Ela mesma era escritora. Né? Ela escrevia de contos, publicava em revistas, em jornais. Ela nunca foi uma grande escritora de nenhuma projeção internacional ou mesmo nacional. Né? Mas ela inspirou muito. Mas tem uma história engraçada, que ela levava o Alan pequeno, com 10, 9 anos, para o clube de jornalistas de mulheres. E deixava ele lá nessa sala com ela e mais 10 mulheres discutindo. Com brainstorms. Brainstorms sobre relações e homens, né? Certamente. E ele ficava lá com 9 anos, ficou 3 anos, ele falou que todos os traumas da vida dele foram adquiridos nessa fase. Mas que se não fossem essas reuniões, ele não seria o do dramaturgo que ele é. E a visão que ele tem sobre o universo feminino é algo absolutamente incrível. Né? As mulheres têm uma relação muito forte com a dramaturgia dele. Essa peça especificamente, ela fala sobre o desmembramento da mente feminina, né? E é incrível como ontem a gente estava ensaiando a peça para vir para cá e tem detalhes da trama que eu começo a perceber agora sobre esse envolvimento e sobre essa manipulação
que o mundo, que a sociedade faz em relação à própria consciência da mulher. É muito incrível. E é uma manipulação que não está só no homem também. Também não. Está nas outras mulheres. Né? Exatamente. Uhum. É uma coisa cultural nossa, né? Uma coisa meio de cultura ocidental. É muito grave essa coisa. A gente está vendo cenas do espetáculo em uma das montagens, em uma das apresentações. E quem está no elenco além da Denise? Da Denise Weinberg. Temos um elenco numeroso, né? Tem a Denise, tem a Bia Borin, que faz a Lucy, que faz a filha imaginária. Família imaginária seria o Bretas, Francisco Porque Bretas. Tem isso, né? Quer dizer, tem a família real da personagem, exatamente. Né? E a família que ela imagina, né? Exatamente, isso. Que ela projeta, né? Ela vê essas pessoas. Então é uma frustração que gera essas figuras idealizadas, assim, que parece que saíram de uma revista dos anos 50, são todos belos, lindos e saltitantes. Tem referências de livros, são todas as coisas que ela vê na vida dela, né? De livros, filmes, novelas de TV. Então, o marido dela é o Francisco Bretas, o imaginário, a filha é a Bia Borin, o irmão é o José Roberto Jardim. Isso aí é a parte imaginária. A parte real, eu faço o filho, o Rick, né? O Mário Borges faz o médico da família, que na verdade é um médico substituto, o médico da família está viajando. O Mário César Camargo faz o marido real também. E a Fernanda? Fernanda Viacava faz a irmã do... A cunhada, irmã, né? A cunhada. Seria a cunhada dela. É muito louco, porque assim, a família real ela tem o marido, a cunhada e um filho. E na família imaginária ela tem o marido, um irmão e uma filha. Né? Quer dizer, ela transforma até as relações, ela transforma do jeito. Ela queria ter uma filha, dela, ela não queria, né? Ter um filho. Ela queria ter um irmão, não uma cunhada. Legal, muito prazer em receber vocês aqui para falar desse espetáculo. Lembrando, então, que Isso é o Que Ela Pensa, pode ser visto hoje, 8 horas da noite, e amanhã, 6 da tarde e 9 horas da noite, lá no Teatro do Sesc, no centro de Porto Alegre, na Avenida Berto Bins, 665, então... Boa sorte, merda lá no espetáculo. Muito obrigado. Obrigado. Contamos com você lá. A gente espera você. Com certeza. Veja agora as dicas da Agenda Cultural. Durante o mês de novembro, a Sala Redenção apresenta o ciclo Mestres e Dragões, a Era de Ouro das Artes Marciais no Cinema. Em homenagem ao gênero cinematográfico que fez sucesso mundial por volta dos anos 70, serão exibidos clássicos como O Espadachim de um Braço Só e Cinco Dedos de Violência. A entrada é franca. Come prepared for the thrill of a lifetime. I want you to pay a visit to the Xianghu School of Defense. Amanhã, Rodrigo Amarante faz show na Opinião. O músico que integrou as bandas Los Hermanos e Little Joy apresenta Cavalo, seu disco solo. Estreia neste final de semana o projeto Domingo no Parque, que pretende resgatar a tradição dos shows dominicais no Auditório Araújo Viana. A primeira atração é a banda Império da Lã. O evento começa às 18 horas e as entradas podem ser adquiridas na lancheria do parque ou na Secretaria Municipal de Cultura. Dentro da programação do Tour Orquestral Brasil, a Orquestra Sinfônica de Barra Mansa se apresenta com a pianista Simone Leitão neste domingo em Porto Alegre. No Salão de Atos da URGS, o concerto homenageia os 140 anos de nascimento e 70 de morte de Rachmaninov, compositor, músico e maestro russo. Começa hoje a Feira do Livro de Porto Alegre 2013. São 59 anos na praça e, nesta edição, lamentando a ausência do tradicional xerife da feira.
A sineta deverá soar esta noite, quando a Feira do Livro tiver início. Mas desta vez será em homenagem ao responsável pelo gesto que se tornou tradicional há 35 anos. Pois há 10 dias do início desta edição, José Júlio Laporta, o xerife, faleceu. Maurício viajava muito, então ele esteve na Europa e viu um cara tocando o sino. E chamou a atenção dele aquilo, né? E o cara começou a ler o boletim do dia que estava acontecendo naquela cidade, aquela coisa. Vou fazer isso lá em Porto Alegre, na Feira do Livro. Ele chegou para mim, tem coragem de tocar o sino no meio do público pela primeira vez, assim? Chegou, claro que eu tenho para mim, não tem nada, não tem mistério para mim. E foi o que aconteceu, eu peguei o sino e toquei no meio da multidão. E eu pensei que ia ter uma surpresa, assim, de todo mundo ficar apavorado, não, pelo contrário. Todo o povo bateu palma para aquilo. E prestes a completar 60 anos, a Feira de Porto Alegre segue crescendo. Em 2013, serão 700 sessões de autógrafos e mais de 500 eventos dedicados à literatura. Entre as novidades está o Festival do Roteiro Audiovisual, que agrega pela primeira vez o cinema à programação. Com as obras de revitalização do Cais do Porto, as atividades infantis e juvenis terão que dividir espaço com as outras sessões aqui na Praça da Alfândega. Mas esta diminuição na área disponível para os estandes não afetou a expectativa de público. Em 17 dias, a Câmara Rio-Grandense do Livro espera a visita de mais de 1 milhão e 300 mil pessoas. A 59ª Feira do Livro acontece em momento próspero para a leitura no país. De acordo com pesquisa do Instituto ProLivro, fatores como a redução de preços e a realização de feiras, como a de Porto Alegre, vem aumentando o número de leitores. A média atual do brasileiro é de mais de um livro lido por mês, inteiro ou em partes. Esta realidade é bem diferente da origem, em 1955. Na época, ao invés de esperar, os livreiros decidiram levar os livros aonde o povo estava, no centro da cidade. Iniciaram assim uma feira a céu aberto, que viria a ser a maior da América Latina. Estação Cultura vai para um breve intervalo e já voltamos com um bate-papo sobre literatura com Fernando Ramos e Clô Barcelos. É um instante só.